O Alto da Glória. O Pereira sorri, agradece, beija, Aliança comemora com seu torcedor. Na bola cruzada para a área, aconteceu a primeira falha defensiva. O Pereira que está de volta, é zagueiro, artilheiro, não perdeu a chance da bola desviada. E ele pegou com categoria de virada, meteu no canto esquerdo, alto, faz um belo gol para o Curitiba. Sai na frente, Pereira, e a bola é difícil, hein? Ele pega a bola bem de virada, de novo para você. A zaga sai errada, o Marcelo tocou esquisito e o Pereira pegou. Pegou de lado nessa bola, caindo à esquerda. O goleiro não chega, Márcio Pereira. O zagueiro artilheiro está de volta, marca. Coritiba 1, Atlético Goianiense 0. Fernando Bob ia fazendo fila, perdeu essa para o Chico. Lance legal. Lá vem Rafael Silva. Ele tem o Rafinha na esquerda, está livre e tem o Marcel. Tentou para o Marcel. E agora eles querem um recuo de bola e o árbitro vai dar. Os jogadores do Atlético Goianiense reclamam de uma dividida e tá para cima do árbitro Gilson, mas o árbitro entendeu como recuo. E aí? Hein? Quer tirar sua dúvida? Foi recuo ou não? Vamos ver de novo? É, agora por esse ângulo, Dida, para mim foi recuo mesmo, hein? Eu tive a impressão que era dividida, mas tive a impressão que o Gilson recuou. Dá para entender como recuo? Sem dúvida nenhuma, né? Mas eu acho que aí, nesse lance aí, o árbitro lá atrás do gol deve ter orientado, mano. Vai rolar o tcheco pro Marcel. Vai ser autorizado. Rolou, Marcel bateu, é rede! Gol! Coritiba! Marcel! O tcheco rolou a bola. Na falta em dois lances aí, não perdoa. O tanque artilheiro Marcel marcou pro Curitiba. Bola em dois lances, aí ó. E o Marcel meteu no canto esquerdo, alto, onde não dava pro goleiro Márcio, que tentou sair ainda, nos pés do Marcel. Marcel escreve agora, aos 26 minutos do segundo tempo, Curitiba 2, Atlético Goianiense 0. Uma oportunidade que não podia desperdiçar, né? Foi esperto o tcheco e o Marcel acertou bem ali. Com a nesse lance aí, ó, agora. Com o Jonas que lança. O Rafinha já se mandou. A jogada é boa.